Quando você apenas segue uma religião, você fica bem com tudo que te dizem e aceita tudo como instrução de Deus para sua vida. Mas quando você aprende a ler o texto sagrado direto dos originais, aí você vai descobrindo os enganos e fraude que o sistema religioso nos impõe há séculos. Por exemplo, aquele texto que chamam de Pai Nosso, a tão famosa reza ensinada por Yeshua Meshiach, Yeshua HaMashiach, vem na Bíblia brasileira com distorções de tradução, dizendo coisas que na verdade não diz. Levando-se em conta que o texto de Mateus foi escrito originalmente em hebraico, então vamos examinar o texto do Pai Nosso com base no que está escrito no hebraico. Porque, pegando o que está no hebraico, inicialmente vemos dizendo: Nosso Pai nos céus, teu nome será santificado, teu reino virá, tua vontade será feita como é nos céus, também na terra. O pão ordenado a nós nos dê hoje. Perdoa nossas dívidas, como também perdoamos quem deve a nós. E aí, nessa parte, já complica um pouco. Ve altevieno lidei nisaion. Não nos traga para as mãos da provação ou da tentação. A palavra que colocaram como tentação no texto é nisaion. Nisaion é uma palavra complicada, porque dentro do pensamento semítico de um modo geral, Nisayon tanto significa provação como significa tentação. Será que Yeshua está ensinando que eu devo pedir a Deus para ele não me provar? Não, porque no texto de Jacob, Tiago diz: tenha como motivo de alegria quando vierem diferentes provações, sabendo que o teste da sua fidelidade traz paciência. Bom, se a provação ela me testa para me aprovar e fortalece o meu nível de paciência, por que eu deveria pedir a Iá para não me trazer para dentro de uma provação? Parece que não faz sentido, né? Teoricamente, o orador estaria dizendo: Iá, não me ponha à prova, mas em vez disso, livra-me do perverso. Será que é isso? Vamos ver. A frase original nesse trecho diz: não nos traga para as mãos da provação. Ou não nos traga para as mãos da tentação. Em português, tentação é diferente de provação. Mas no hebraico a palavra é a mesma. São quase a mesma coisa. Tentar, no sentido de instigar, no sentido de testar a paciência de alguém, no sentido de provocar uma atitude. Ou apenas tentar, no sentido normal, de fazer uma tentativa. No hebraico, nisayon significa isso tudo. Então, como é que a gente entende o texto do Pai Nosso? É preciso avaliar o contexto no qual a palavra foi usada. E para avaliar esse contexto, a gente tem que levar em consideração a epístola de Jacó, chamado Tiago. Tenha como motivo de alegria quando Iá te trouxer para dentro de uma provação, porque a provação te aprova. Ela serve para te aprovar. Aí mais adiante, o próprio Jacó diz: não diga sou tentado por Deus, porque Deus não tenta ninguém e ele não pode ser tentado. Cada um é tentado por sua própria cobiça. Nesse texto hebraico de Tiago, aparece a palavra nisayon nos dois sentidos, no sentido de provação e no sentido de tentação. E isso atrapalha o entendimento para um tradutor, porque no hebraico, como já disse, provação e tentação são a mesma palavra. Iá não tenta ao fiel, ele prova o fiel. Ele testa a nossa fidelidade com o objetivo de nos aprovar. Em hebraico, a palavra é a mesma. Conclusão: Iá não me lança na tentação, mas ele me prova. Com isso, o que a oração ensinada por Yeshua está querendo dizer? Levando-se em conta todos os sentidos apresentados na palavra nisayon, raiz verbal nasá, o que Yeshua está nos ensinando a dizer é: não me deixe à mercê do meu próprio arbítrio. Se eu ficar à mercê do meu próprio arbítrio, se eu ficar à mercê do meu próprio jeito de pensar, do meu jeito de ser, inevitavelmente eu serei seletivo com todas as situações. Quando a tentação vem, ela vem da parte de Satã, porque está escrito que Iá não tenta ninguém. Quando a provação vem, ela vem da parte de Yatzivaot, Deus Criador, porque de vez em quando ele testa a fidelidade do seu fiel. Mas se eu ficar à mercê do meu entendimento humano, eu vou acabar me permitindo cair nas tentações que mais agradam a minha carne. As tentações que mais agradam a minha natureza humana, eu não vou lutar,
não vou me empenhar para evitar. Eu vou me permitir cair e vou acabar me justificando, dizendo, eu não sou perfeito mesmo, eu sou humano. Hoje em dia todo mundo diz, eu tenho o direito de errar. Quando na verdade a gente tem é o dever de acertar. Se IA me deixar por conta das minhas reações naturais, eu mesmo vou acabar gerando uma condição na qual eu vou merecer ser tentado por Satã. Porque quando a gente se sente muito forte, muito confiante, muito espiritual, a gente acaba agindo como se não precisasse de mais nada. Tipo, bom, já estou como devia, eu já sou como devia ser. Não há mais nada que eu precise espiritualmente. E com isso, só com esse tipo de pensamento, ele já merece ser provado ou ser tentado. Você me entende? Mas quando a gente pega a oração ensinada por Yeshua e diz, não me traga para as mãos da tentação, eu estou pedindo a ele, para ele me guiar, para ele guiar o meu proceder, para ele dirigir os meus passos. Eu estou pedindo a ele a direção dele, a orientação dele. E não me traga para as mãos da provação, não me traga para as mãos da tentação. Eu estou dizendo, me guia. Eu estou pedindo para tu me guiar, para tu me dirigir, tu me dar a tua direção. Não me deixa à mercê das minhas reações naturais. Só ele é que sabe quais situações vêm da parte de Satã para mim ou não. O ser humano, na verdade, nunca sabe de quase nada. Tem situações que o próprio IA envia para a nossa vida e a gente pensa que vem de Satã. Seja qual for a situação, hoje eu tenho um entendimento razoável dentro das coisas do alto para pedir a IA na minha oração, como eu realmente sempre faço. IA, não me deixo por conta das minhas reações naturais. Não me deixe à mercê do meu jeito de pensar. Me guia com o teu jeito. É isso que o texto do Pai Nosso está sugerindo. Se você diz, Deus, não me deixe cair em tentação, você está querendo dizer que IA lança as pessoas dentro da tentação. Mas o próprio texto bíblico diz, IA não tenta ninguém. Se por acaso IA te lançasse em qualquer tentação que fosse, com certeza você ia cair. Eu ia cair. Ele sabe aonde a gente é mais forte e onde a gente é mais fraco. Se ele ofereceu salvação, ele vai oferecer a nossa queda? Não faz sentido. Mas quando Yeshua ensina na oração dizendo, não nos traga para as mãos da tentação ou da provação, ele está nos dizendo, não me deixo por conta das minhas próprias reações, mas livra-me daquele que é perverso, daquele que é mau. Por isso, o texto chamado de Pai Nosso, na tradução adequada, feita com base na linha de pensamento semítica, hebraico-aramaico, é assim, Nosso Pai nos céus, teu nome será santificado, teu reino virá, tua vontade será feita como é nos céus, também na terra. O pão ordenado a nós, nos dê hoje, e perdoa nossas dívidas, como também perdoamos quem deve a nós. E não nos traga para as mãos da tentação, mas livra-nos daquele que é mau. Até porque aquela partezinha final fala, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre, aquilo ali é acréscimo. E não é adequado o fiel se basear em acréscimos. Mas é isso. Não pense que Yatzivaot, Deus Criador, simplesmente não deixa ninguém cair em tentação. Davi era homem conforme o coração dele, caiu em várias tentações ao longo de sua vida. Pense nisso.